Oi, você está no On The Road, eu sou a Rafaela Borges, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Recentemente eu contei para você que o BMW iX é o modelo mais incrível do ano e provavelmente o mais incrível que você já viu até agora. O EQE300 da Mercedes-Benz, lançado um pouco depois, não fica muito atrás não. Que carro, meus amigos, ele é elétrico, mas ele tem um prazer de dirigir incrível e muita tecnologia. Vamos conhecer? O EQE300 tem um motor elétrico apenas, ele fica na traseira e até por isso são 245 cavalos, tá abaixo da média dos elétricos de luxo, né? Será que ele anda mal? Você vai se surpreender no teste, viu? Acelera pra caramba! O preço, R$710 mil. Nem adianta ficar assustado porque preço alto em carro de qualquer segmento do Brasil não é novidade. Tem uma outra coisa sobre esse ícone da sofisticação, que tem uma carroceria muito parecida com a do CLS. Ele é o elétrico com maior autonomia do Brasil, são 645 quilômetros. Dá pra fazer uma bela viagem, hein? Então vamos ver todos os detalhes e fazer o teste? Vem comigo! E esse visual? Eu já vi algumas pessoas, talvez pela cor preta, chamando o EQE300 de carro do Batman. Você acha que parece? Eu acho ele bem mais sofisticado que um carro do Batman. Ele tem a grade fechada, típico de modelos elétricos. A assinatura aqui do farol, esses dois elementos, um menor e um maior. E é um farol digital desses com assinatura. Anti-ofuscamento, obviamente, facho alto automático. Lindíssimo, né? Temos a entrada de ar aqui aberta para alguns sistemas que não são motor, porque o motor elétrico está no eixo traseiro. E ali uma entrada de ar, só que não, ela é fechadinha também. Gosto muito desse desenho aqui que parte de baixo dos faróis e vem contornando a falsa grade. Dá um aspecto todo especial para esse carro da Mercedes. Vamos falar de lateral? O EQE é uma espécie de panameira, né? Ele é um sedã de quatro portas, mas ele tem esse terceiro volume aqui integrado. Então não é um terceiro volume, na verdade, são dois volumes. Um nutback. Ou um sedã coupé, como esse tipo de carro vem sendo chamado ultimamente. A carroceria não é classe E, ela é mais próxima da do CLS da Mercedes-Benz. Faz tempo que a gente não vê esse carro por aqui, né? Aqui na frente, EQE Edition 1 é o nome da versão. E as rodas, que são até abertas demais para um carro elétrico, tem uma pegada esportiva, são pretas e de 19 polegadas. Achei bem grandes. E você? E quanto às dimensões? Ele é imenso. 4,95 metros de comprimento. Não é um carro alto, ele tem 1,51 na altura. Você tá vendo aí todas as dimensões do EQE300 e o entre-eixos, 3,12 metros. Será que o espaço interno é bom? A gente vai checar daqui a pouquinho. Falando de traseira, eu achei belíssima, não tem saída de escape, porque carro elétrico não tem. As lanternas são interligadas e a inscrição EQE300 identificando o nome do carro. A abertura do porta-malas aqui, elétrica, a gente nem podia esperar algo diferente. Porta-malas não surpreende não, ele tem 430 litros apenas, uma olhadinha aqui de perto. É bom, mas para um carro desse tamanho, né? Eu esperava mais, mas vai ter uma compensação ali na cabine que você vai ver agora.
A Mercedes informa que esse carro é feito em uma plataforma para veículos elétricos e, olhando por aqui, dá até para acreditar. Ele não tem o túnel central alto, então a pessoa fica bem acomodada aqui no centro e o espaço é espetacular. Eu já vou entrar para mostrar. Antes disso, veja que o carro tem o teto solar panorâmico dividido em duas seções. E esse aqui é o espaço que sobra para minha perna, acomodada atrás deste banco, ajustado para mim, eu tenho 1,58m. Olha aqui a minha mão e a distância em relação ao banco. Aquele banco de lá está ajustado para uma pessoa bem alta, com 1,85m mais ou menos, e ainda sobra bastante espaço. Aqui no centro, meu pé coube no limite, eu calço 36. Minha perna não ficou para cima, pelo menos não muito para cima. Aqui nós temos o ar-condicionado, ele tem duas zonas aqui atrás, não só para temperatura, mas também velocidade e direcionamento do ar. Aqui atrás temos também duas entradas USB do tipo C. As outras duas estão aqui na frente, neste console que tem uma capinha. Ele pode ficar assim também. Esse porta-objetos é bem profundo, dá para guardar bastante coisa aqui. E vamos falar de acabamento. Eu gosto muito daquela combinação ali de azul com o painel todo de madeira. A madeira aqui tem dois tons. Um deles na cor azul, os detalhes que você vê por aqui. Ele tá agora com a iluminação verde e daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês o sistema de iluminação da cabine. E você vê também um console bem limpo, só com porta-objetos, porta-copos, porque tudo é comandado ali na central multimídia sensível ao toque. A maçaneta fica aqui tímida, né? E aí eu abro o carro e aqui está ela. Vamos dar uma olhada no interior. Antes, ele não tem a moldura nas portas como um coupé. Aqui no acabamento, tom de azul e tom claro, costura aparente, super emborrachado. Nós temos black piano, alumínio. Aqui é para mudança nas posições do banco. Ele tem memórias, três opções, aquecimento, sistema de som da Burmester, e eu gosto muito desse puxador aqui, acho super diferente e super moderno. Aqui no banco nós temos um ajuste apenas, que é para essa parte aqui do encosto, né, para lombar. Olhada no banco, ele não tem o encosto integrado, mas parece bastante um banco esportivo. Cheio de couro perfurado, bom suporte lateral e bastante largo também. É um banco extremamente confortável. Os painéis aqui e telas do interior são bem parecidos com aqueles que você já viu no novo Mercedes-Benz Classe C. Vamos começar pelo painel de instrumentos, que tem uma tela suspensa. Olha ela aqui melhor. E vamos mostrar as possibilidades de configuração que ele tem. Primeiro, o layout. Clássico, esportivo e sutil. São três opções. Vamos ver como é que fica o sutil. Dessa maneira. E aqui o esportivo. O clássico é aquele primeiro que você viu. Fica uma coisa bem diferentona, né? No clássico, vamos colocar aqui de novo, a gente tem até a impressão que é o velocímetro e o contagiros. Mas isso não é um contagiros, porque estamos falando de um carro elétrico. É o menu de como está o funcionamento desse motor elétrico. E as outras coisas? Vamos escolher a navegação, por exemplo. E aí o navegador vai dominar o painel. E se eu escolher o menu assistência, vamos ver o que acontece? Aí ele fica dessa maneira. Eu vou voltar para o clássico para mostrar uma outra coisa. Eu posso também colocar algumas coisas
aqui no centro. Ele está agora com informações do sistema multimídia que não está em funcionamento. Eu posso ir levando aqui para o lado. E também, deixa eu voltar aqui. Para cima e para baixo. E quero mostrar para vocês uma coisa bem legal. O mapa também pode ficar aqui no centro, sem necessidade de ocupar o painel inteiro. Esse é o volante do carro, ele está em uma cor clara. Ele tem detalhes de black piano. E tudo aqui é sensível ao toque. Esses não são botões reais. Eu tenho que ir fazendo assim, ó, com a minha mão. Essas hastes atrás do volante são para regeneração de bateria. Você escolhe dois níveis aqui ou nenhum nível aqui na haste demais. E o volante é revestido de uma combinação de couro com couro perfurado. Aqui nós temos a costura aparente. E ali temos o heads-up display. A visualização na câmera nunca é o que a gente realmente vê aqui, porque ele é bem grande, com informações sobre a navegação que está ativada, a chuva não está ajudando, e sobre os sistemas de segurança, você vê ali embaixo também. É um sistema muito legal, um heads-up display bem realista, bem diferente. Multimídia é um capítulo à parte. Nós vamos começar pelo mapa que está na visualização 2D. Ele tem essa outra visualização e eu vou passar para a mais legal, que é a 3D. Olha como ele fica. E nesse modo tem uma coisa muito interessante, que é isso aqui, ó. Tá vendo a função pinça? Ele mostra alguns locais por meio de desenhos, como por exemplo o Parque Burle Marx e aqui alguns prédios da marginal do Rio Pinheiros. Já aqui eu tenho a câmera 360, uma ótima ajuda para estacionar. Mostrar uma coisa legal sobre ela, chegando o banco aqui um pouquinho para frente. Quando eu coloco a ré, ela aparece assim. E aí, se eu quiser colocar o alto, que é a 360, ela tá desse jeito. Aí eu vou acionar o drive. Ela já muda a visualização. Outras coisas sobre essa câmera. Vou colocar aqui de novo os modos de visualização. Os laterais, a traseira. Aí eu posso ver tanto assim quanto apenas a traseira. Para isso eu aperto dessa maneira. Mas eu acho legal mostrar a traseira com a 360, porque você tem duas perspectivas, mas você pode escolher também. E aqui, a dianteira. Mesma coisa, eu posso ver em tela dupla ou em uma tela apenas. E essa aqui é a home. Deixa eu apertar uma segunda vez. Aqui as informações do EQ, que é o sistema elétrico do carro. E eu gosto muito do comfort, porque aqui eu comando banco primeiro, né? O aquecimento, algumas definições e as luzes ambientes, que é uma coisa muito legal. Aqui eu tô no menu multicolor. Ela vai ficar aqui, basicamente, a luz em várias cores. Vamos passar para uma cor apenas, porque aí você vê melhor a mudança. Ele tá aqui no vermelho, certo? E aí, ó, eu vou mudando. Vamos chegar no azul. Veja aí a mudança. E voltando agora para o multicolor. Tá vendo a mudança? Legal, né? Vou colocar uma outra aqui. A verdade é que nós ficamos, ó, com várias cores. Tem quem goste, tem quem não goste. E eu posso escolher também, ó, alguns efeitos. Entre eles tem o suporte para advertência. As luzes, ó, elas ficam, ele está mostrando aqui como isso funciona, deixa eu mostrar de pertinho. Elas ficam vermelhas, por exemplo, com assistente ativo de ponto cego, quando tem um carro do lado, fica vermelho do lado. O assistente de manutenção na trajetória, a frenagem, ela vai ficando vermelha em alguns pontos quando os sistemas de assistência estão em funcionamento. Por exemplo, estou chegando muito próxima de um carro, aí fica tudo vermelho por aqui. Outra coisa legal para mostrar, tá aqui, ó.
a suspensão adaptativa. É aqui que eu comando, basta apertar este botão. E ele tem também a assistência semi-autônoma ao estacionamento. O sistema de som é da Burmester e é muito legal. Não só pela qualidade do som, mas você está conseguindo escutar? Eu não tenho certeza que eu estou com um sonzinho ambiente aqui no carro, uma coisa meio cinematográfica, mas bem baixinho, faz parte desse sistema. Uma outra coisa que você vai ver quando formos acelerar, na hora da aceleração eu também posso escolher que som ouvir. E você vê que está cheio de pegadinhas aqui de mão, né? Na tela, eu já tentei limpar, é super difícil, esperava que a Mercedes tivesse um pano especial para isso, mas aqui no carro não tem não. Vamos escutar a qualidade do som? E agora que eu desliguei, acho que ficou mais notável o som ambiente. Me diz se você está ouvindo. Eu achei incrível esse Burmester. Nível BMW, assim, nível Harman Kardon da BMW. O da Land Rover também é muito legal, que eu testei recentemente. Me conta aí qual dos três você prefere. Eu vou começar esse teste falando de tecnologia. Ele tem o sistema semi-autônomo de condução. Estou ajustando a velocidade para 50 km por hora, que é a máxima permitida nessa via. E aí você vai ver o carro fazendo curva sozinho. Eu vou tirar um pouquinho a mão do volante, tá? Ó, bem de leve, mas ele tá fazendo. Vou colocar um pouquinho para ele não parar de funcionar. Curva à frente e olha só. Fora isso, ele está utilizando também o ACC para desacelerar e acelerar. Na desaceleração ele até freia, né, o carro quando necessário. Vai acontecer agora, olha só. E ele segue os movimentos dos carros da frente para fazer isso. Por falar em seguir os movimentos do carro da frente, ele tem vários níveis de regeneração de bateria. Eu aciono por meio aqui das hastes atrás do volante, eu tenho menos um e o menos dois, como no EQC. E quando ele tem um carro à frente, ele vai também promovendo desaceleração de acordo com o movimento desse carro para melhorar a eficiência energética. Vamos mudar agora de tecnologia. Nós temos por aqui, na câmera 360, uma função para a gente ver o entorno, o trânsito, os carros à frente, ao lado. Olha que legal essa imagem. Só que ela só funciona quando eu estou parada ou em velocidade muitíssimo baixa, abaixo de 10 km por hora. Agora que começou a andar, ó, você vai ver que logo logo a imagem já vai desaparecer. O que é uma pena, né? Eu gosto de sistemas que mostram a câmera o tempo todo. A suspensão agora está no nível mais baixo e eu posso aumentar a suspensão, é adaptativa. Levantar a suspensão é muito importante para passar em valeta, em algumas entradas e saídas de garagem, porque o carro com entre-eixos muito longo bate bastante embaixo. Então é importante você manter a suspensão levantada no dia a dia no trânsito e aí abaixa ela na hora que você quiser mais firmeza na direção. Além dessa suspensão adaptativa, os amortecedores também são adaptativos. Então quando a gente aciona os modos de condução, deixa eu tirar aqui o regeneração, que ele tá me irritando já, porque agora a gente vai acelerar. Quando eu aciono os modos de condução econômico, confortável e esportivo, não é, ó o barulhinho que legal, não é apenas a resposta da direção e do conjunto motor câmbio que muda, muda também a resposta da suspensão, ficando mais confortável ou mais esportiva. Eu acionei o modo esporte, vou falar dos dados do motor antes de dar aquela acelerada.
Ele tem 245 cavalos, é um motor elétrico na traseira, portanto a tração é na traseira. A bateria que o alimenta é de 89 kWh. É uma bateria grande. Modelos com dois motores usam esse tipo de bateria. Não é à toa que a autonomia declarada pela Mercedes é de 645 km. O que isso significa? É o carro elétrico com maior autonomia à venda no país. Supera o BMW iX. Antes de tudo, eu quero falar para você sobre toque instantâneo, se você ainda não sabe o que é isso. Motores a combustão precisam atingir uma certa rotação, o turbo 1500, 2000, os aspirados a partir de 3000 para entregar o torque máximo. No elétrico, não precisa de rotação. O torque máximo já está disponível a partir do momento que eu começo a pisar no pedal do acelerador. O que isso significa? Uma aceleração inicial brutal. Isso até em carro elétrico com pouca potência e torque. Depois eles dão uma morridinha, mas no começo, meu Deus. Eu já mostro para você, saindo aqui desse trânsito. Então, finalmente, é hora de dar aquela aceleradinha. Rápido, né? Vamos de novo? Vamos, que aqui a gente tem espaço para fazer mais uma vez. E você escutou o barulho? Parece um avião começando a decolar, né? É um barulho artificial, ó, ligado ao sistema de som Burmeister. Tem duas opções e não é feito pelo Hans Zimmer, como nos BMW, mas ainda assim, bastante parecido. O carro acelera de 0 a 100 km por hora em 7,3 segundinhos. E a velocidade máxima, segundo a Mercedes, é controlada, limitada automaticamente a 210 km por hora. Então é isso. Você gostou do EQE? Conta pra mim na caixinha de comentários e vamos conversar. Fico por aqui e vejo você novamente em breve. Tchau, tchau. Até a próxima.